Mandei os slides para vocês no grupo, então vocês podem acompanhar pelo celular. Eu vou acompanhando mais ou menos pelo celular também para seguir a ordem lógica da aula. E tem uns textos, uns quadros né? nos slides, sempre tem, que daí a gente pode acompanhar por lá, tá? Bom, é, na aula passada a gente falou sobre o Barroco não é? e sobre Gregório de Matos durante a maior parte da aula. Alguém tem alguma dúvida, algum comentário sobre é, o assunto da aula passada? Tudo suave? Bom, é... na aula de hoje a gente entra em arcadismo. É duro que quando você começa a usar slides, você começa a ficar meio dependente dessas coisas, né? Eu, eu sou um professor meio Nutella, pelo jeito. O professor Raiz faz isso. <laughs> Bom, é... Fechado. Deixa... Certo? Bom, a gente tem aqui, a gente vai entrar hoje no assunto novo que é o arcadismo. Eu estou com, com as coisas aqui abertas. E logo no início a gente tem algumas imagens que são interessantes é, para a gente ver essa transição do barroco para o arcadismo. O barroco, como eu disse na aula passada, é, foi assim, um estilo literário predominante na maior parte da Europa, principalmente no sul da Europa, onde ficam os países mais católicos, porque vocês lembram que o barroco está muito vinculado à Igreja Católica. Então, é, foi muito forte, principalmente no sul é, da Europa, e se tornou predominante lá em finais do século XVI, mas, sobretudo, no século XVII, durante todo aquele século. É, você tem a predominância do estilo barroco nas artes, na literatura de forma geral, é, e vai até o início do século XVIII mas o século XVIII, vocês se lembram das aulas de história, está marcado por um movimento é, filosófico que vai se refletir nas artes também, que é o Iluminismo. Não é à toa que o século XVIII é conhecido como o século das luzes. Então você vai ter o surgimento é, de uma série de pensadores é, que vão romper com aquele pensamento teológico um pouco mais um pouco, não bastante conservador, né? Da contrarreforma que predominou em boa parte da Europa ao longo do século 17. Então, você tem novamente uma abertura para o racionalismo, para as especulações filosóficas. Novamente, né? Então, a gente foi vendo isso lá do, do, do teocentrismo medieval. Você vai para uma abertura maior com o Renascimento, depois você volta com a contrarreforma para aquela coisa mais pesada religiosa, mas conservadora, para depois você abrir de novo é, para o racionalismo dos pensadores luministas do século XVIII. E a arte do século XVIII vai transmitir um pouco mais disso. Ela vai ser uma arte menos pesada que a do barroco. Ela vai ser uma arte mais leve e supostamente assim mais racional. O que que você tem principalmente, como houve no Renascimento, foi a recuperação é, do, do estilo clássico, do estilo grego, novamente. Então, muitas vezes, esse período do século XVIII é chamado de neoclassicismo, certo? Há uma recuperação dos clássicos gregos, como já houve também é, no Renascimento. Bom, eu gostaria que vocês dessem uma olhada nos primeiros slides para mostrar... Aqui no primeiro, a gente tem uma transição na arquitetura, certo? Eu mostrei para vocês algumas catedrais barrocas. Pode, lá. fica à vontade. É... <laughs> bom é, você se lembra daquelas catedrais barrocas e a arquitetura barroca ela é sempre muito cheia de detalhes ela é muito cheia é, enfim todo lugar que você olha tem alguma coisinha algum detalhe diferente para você observar dentro da catedral ela é cheia de coisas né? é um negócio até meio caótico a arquitetura e a arte barroca no final do barroco a gente vai ter uma coisa que a gente chama do estilo rococó Certo? Então, esse estilo rococó, na verdade, ele dialoga com o barroco, ele mantém aqueles tons dourados e certos detalhes, mas ele é mais leve. Certo? Então, vocês pensam, sei lá, é... em arquitetura, vocês podem ver em filmes tipo Piratas do Caribe, em certas casas de elite que aparecem nesses filmes, tem aquele estilo arquitetônico que parece muito com o barroco, mas já é mais leve do que o das catedrais barrocas, certo? Vocês podem pensar, talvez, é... no Palácio de Versalhes, Lá do Luiz XIV, tem um estilo que dialoga com esse também. Esse estilo arquitetônico ele corresponde ao estilo de vida das elites. O século XVIII é um momento em que as cidades vão crescer muito, você passa por um enorme processo de urbanização, porque você está tendo a primeira revolução industrial. Então, sobretudo na Inglaterra e na França, cidades como Londres, Manchester, Liverpool, Paris, são cidades que começam a se povoar. Cada vez mais as pessoas estão indo para as cidades porque a indústria está crescendo. As pessoas vão é, em busca de empregos nessas né? indústrias. Na verdade, estão surgindo as primeiras fábricas. Não haviam fábricas anteriormente, entendeu? Você tinha, por exemplo, para fazer cadeira, você tinha um marceneiro que fazia cadeira e fazia o trabalho todo sozinho. E era um trabalho que era quase como uma arte. Ele tinha que ter o domínio de todos os instrumentos e tudo que é necessário para fazer uma cadeira. Até o dia que um cara foi ter a ideia de que. Pô, vamos colocar um monte de marceneiro num balcão. Cada um faz um pedaço da cadeira. No final junta tudo. Você consegue produzir muito mais cadeiras num tempo muito mais rápido e vender mais barato. A qualidade dessas cadeiras, evidentemente, não vai ser a mesma coisa do um marceneiro que faz tudo de maneira mais artesanal. É... Mas você começa a ter esse processo industrial, surgimento das primeiras fábricas. Mas isso também só é possível porque você começa a ter aplicação. É, de certas teorias físicas, como a teoria da mecânica de Newton, que permite que você produza máquinas é, que te ajudam na produção dessas cadeiras. Você começa a produzir principalmente a máquina de tear no setor têxtil, né? A, a, a indústria têxtil, a indústria de roupa, foi o grande carro-chefe da primeira revolução industrial. Então, a máquina de tear foi algo que revolucionou a indústria. A Inglaterra passou a se industrializar muito a partir da indústria têxtil. Bom. As pessoas começam a ir para as cidades, as cidades se povoam. O que, que as elites fazem? A elite não quer ficar na cidade, porque conforme a cidade vai crescendo de maneira desorganizada, estão surgindo bairros periféricos aqui e ali. A cidade, naquela época, não era uma coisa muito bonita ou muito cheirosa, porque você não tinha esgoto, por exemplo. Então as pessoas jogavam as necessidades delas pelas janelas, tinha uma latrina na rua, céu aberto, no meio da cidade. Então, as elites, evidentemente, não iam querer ficar naquele lugar. Então, as elites se isolam nesses palácios é, no campo, que são nos arredores da cidade, o Palácio de Versalhes. Ele não fica no centro de Paris, ele fica no arredor de Paris. O rei não morava lá na cidade. Ele morava no palácio dele. Certo? Separado. como Uma espécie de condomínio fechado, onde as elites realizam a, a ideia, o ideal de vida deles. Ok? Então, criava-se um mundo à parte. E a arte vai acompanhar isso. A arquitetura rococó ela vai acompanhar, ela vai construir esse mundo ideal das elites, certo? Quando você entra no quando você entrava num palácio de Versalhes, você sentia que você estava num outro lugar, assim, é completamente alheio da vida da maior parte das pessoas. Mas isso vai se refletir também nas pinturas, porque vai surgir a pintura rococó. Se vocês forem ver no slide um pouco abaixo, você vão ter um exemplo de pintura rococó. É, esse Festa no Parque de Antônio Vató não sei se vocês estão abertos aí. É o slide? É o slide. Aula 7, Arcadismo. Certo? Então, no segundo slide, vocês têm esse quadro que representa a vida dessas elites. A arte vai se voltar muito para isso. O artista vai representar o estilo de vida dessas elites. Por que, que a arte vai se voltar para isso? Primeiro lugar, você começa a ter um desligamento da arte com religião. A gente não falou muito de religião nas nossas aulas até agora. Eu, eu acho que falamos até demais. É um assunto complicado de se falar, né? Porque, o professor, você pode dizer alguma coisa que alguém pode não gostar. Não é minha intenção ofender ninguém, nada disso, mas algumas coisas de história têm que ser ditas. Agora, é... o que, que acontece? A, a reforma protestante instaurou novas ordens. Você sabe que, por exemplo, igrejas protestantes não permitem que você Faça pinturas de, de, de figuras religiosas. Você entra numa igreja protestante e não tem aquelas imagens como tem em igrejas católicas, né? Porque o protestantismo não permite a representação de Jesus, o protestantismo não acredita em santos, então não tem as representações de santos, etc. Acontece que, para um pintor do século XVII, o ganha-pão dele era pintar a igreja. Então, quando a igreja, essas novas igrejas que surgiam, não permitiam as pinturas nas igrejas, muitos escritores, de repente, estavam desempregados, eles não tinham o que fazer. Então o que que eles começam a fazer a partir disso? Eles vão pintar quadros para vender para as elites que têm dinheiro para comprar esses quadros. Então eles têm que pintar quadros a menos, bonitos, que o cara possa colocar na sala dele de enfeite, entendeu? Então surge o pintor que pinta por razões comerciais. Ele pinta para vender. Isso não havia assim, ele pintava a igreja, entende? Então tinha um fundo religioso naquilo. A partir daqui você começa a ter um fundo é, um fundo comercial também. É, sem contar que muitos pintores vão se voltar a pintar retratos. Então é o um momento em que as famílias e nobres, as famílias de ricos, todo mundo quer ter retratos. Né? Era como se fosse é, a selfie da época. Né? Todo mundo tinha que ter o retrato lá exposto nas salas, nos corredores das casas e tal. E muitos pintores vão ganhar dinheiro fazendo esse tipo de coisa. Então, o que vai se tornar uh, o grande tema da pintura nesse momento são as paisagens pinturas e paisagens. E pinturas que representam o estilo de vida das elites, como essa pintura que está aí no segundo slide, que aparenta, aparece assim: um monte de gente das elites reunidas num bosque, nos arredores do palácio deles, todo mundo curtindo, bebendo um vinho, sei lá, fazendo um piquenique. Isso é uma pintura amena, uma pintura tranquila, feliz, que qualquer cara da elite podia ter dentro da casa dele, é como um, uma espécie, sei lá, de um, de um adorno, não é? Então a pintura vai se voltar cada vez mais para isso. O lado bom disso tudo, a gente vai começar a falar menos de religião, cada vez menos. A arte ela vai se deslocando, né, da, da religião. Ela vai começar a ocupar um, um espaço próprio dentro da sociedade. Isso é complicado também, porque enquanto o artista ele pinta igrejas, ele está vinculado ao mundo religioso, ele tem um lugar muito seguro dentro da sociedade. Para que, que existe o pintor? Ah, ele existe porque alguém tem que pintar a catedral, entendeu? A partir do momento que a arte não está vinculada à religião, para que, que existe o pintor? Então o artista fica naquela posição muito dúbia na vida social. Ele tem que estar tá se legitimando, se defendendo o tempo todo, porque o tempo todo vem essas questões que buscam deslegitimar a arte, entende? Isso é o surgimento do mundo capitalista e a arte sofrendo as consequências do surgimento do mundo capitalista. Beleza? Alguma questão até aqui? Bom, deixa eu ver se não tem nada que eu tenha esquecido aqui. Uhum. Certo. Bom, nesse contexto que surge o arcadismo, então surge uma recuperação é, do universo clássico, do mundo clássico, dos gregos. Então vai adentrar também na pintura aquela coisa dos temas mitológicos da Grécia Antiga, na literatura também. Por que a gente chama esse período de arcadismo? É uma menção a uma região da Grécia, que se chamava Arcádia, que, segundo rezava a lenda dos gregos e dos romanos, era uma região paradisíaca. Era um lugar onde viviam lá pastores, que eram poetas também. Viviam as pastoras, todas belas, lindas, e esses pastores se apaixonavam por essas pastoras e faziam poemas de amor para elas. Então, era uma terra de poetas. De pastores que eram homens simples do campo que viviam felizes na simplicidade deles. Essa, é, Esse é o grande mote da poesia Arcade, que surge lá na Roma Antiga com o Virgílio, quando ele escreveu as Bucólicas, mas que é um tema sempre constante é, da literatura. E é um tema que sempre aparece: esse tema da valorização do campo, do espaço do campo, porque os Arcades valorizam isso, né? Eles valorizam a Arcádia por quê? Porque é o lugar do campo onde vivem os camponeses. Pessoas simples, mas felizes. Isso em oposição ao homem da cidade. O homem da cidade, ele não é simples. Ele é, ele é tudo controverso, ele vive num mundo muito complicado, entende? A cidade é um ambiente difícil, né? O campo ele é mais simples, ele é mais tranquilo, a cidade é muito agitada. O homem da cidade tem que muito mais informação, em tese, mais conhecimento. Mas é. O que os arcades querem é uma fuga disso, mas essa é uma tendência sempre comum nas artes, quando as cidades crescem muito de forma desordenada e a cidade se torna um ambiente caótico. Geralmente os artistas passam a valorizar o espaço do campo, em oposição à cidade. Então, essa essa temática mesmo que surgiu com o Virgílio, o Virgílio foi um poeta romano da época do Imperador Augusto, um dos primeiros imperadores romanos, se não me engano, o primeiro do, do Império Romano propriamente, né? depois do segundo Triunvirato. Era um momento que Roma estava crescendo gigantescamente. Então, ele passa a valorizar o campo, em determinado daquela cidade caótica que era Roma naquela época. E aqui também, conforme as cidades vão crescendo com a industrialização trazida pela primeira Revolução Industrial, os poetas passam a se voltar para o campo como espaço ideal. Certo? Bom, é... Deixa-me ver. Oi? Sim, essa imagem representa, tipo, um templo grego, é um, é um ritual, é que no, no, no slide ela fica pequena, mas ao centro dela tem um conjunto de pessoas que estão fazendo tipo, um ritual pagão de imolação, né, de sacrifício de um animal. Tem um templo atrás, mas essa representação da paisagem que é, que é muito própria dos arcades, com a recuperação do do paganismo, de, dos temas da mitologia grega e tal, tem o templo grego atrás. Toda essa coisa. Bom, é. Certo. Aqui tem um segundo quadro que também representa os pastores da Arcádia, junto com uma figura feminina. É... E eles estão em frente a um túmulo que está colocado na Arcádia. E esse túmulo está escrito Et in Arcadia Ego, em latim, que significa até eu estou na Arcádia. O que isso quer dizer? Significa que até a morte está na Arcádia. Um tema comum dos Arcades também vai ser o tema da brevidade da vida. Eles vão estar sempre se lembrando dessa coisa da brevidade da vida. A vida passa rápido e é preciso saber viver bem para aproveitar a vida. Tanto que os Arcades eles criam vários slogans em latim para falar sobre as ideias deles. Então, um dos principais slogans dos Arcades era o Carpe Diem, que é o Aproveite o Dia, certo? Mas o Aproveite o Dia dos poetas, ácades, não é aquela coisa de você sair por aí fazendo tudo que der na telha, tudo que dá vontade. Eles prezavam uma vida serena, né? A vida do homem no campo que é uma vida serena, tranquila, sem grandes emoções. É aquela coisa do que a gente havia viu, de certa, de certa forma no Renascimento, aquela serenidade, aquela tranquilidade, a vida é tranquila, não se preocupe demais com as coisas, entende? É, outro slogan deles é o fugir urbem, fugir da cidade que é o que eu falei ir para o campo eles valorizam o espaço do campo acima de tudo bom é... certo no século XVIII esse termo Arcádia passa a significar certos é... foi usado para nomear certos grupos de poetas